Confecção masculina, extremo bom gosto, Cloud Heels tem para te oferecer. Eles facilitam em 5 vezes, gente. Tem um precinho inacreditável. Eu vou mostrar para você uma parca, agora o friozinho tá chegando, né? Essa parca, ela é forrada, microfibra, olha, zíper. Aqui tem velcro também nos bolsos. Olha aqui para você, uma parca como essa, saindo R$44,90, tá? Bolsinho tem velcro aqui para você, tem várias cores. E aqui o terno em microfibra, a R$89,90. Olha que precinho bom, a loja é 160. O telefone é 5563-0005 e homem tem que ser elegante, por isso tem que vir pra cá.